vocês esses pirulitos personalizados, que aqui é no tema Safari. Lembrando que pode ser feito em qualquer tema, personalizado de qualquer forma da sua festa. Eu faço sobre encomenda. Se você tiver interessado, é só mandar o seu orçamento para pamela_magalhaesonline@life.com, esse e-mail que está aqui na descrição aqui. E hoje eu também vim mostrar uma dica para vocês de como fazer esse modelo simples. Esse modelo ele está bem mais simples e você também pode estar fazendo em casa, então eu vou mostrar para vocês como vocês podem fazer. Esse pirulito aqui é aquele pirulito conhecido como pirulito do Chaves. Então, ele vem num saquinho desse aqui. Então, eu tirei esse saquinho, botei nesse saquinho transparente, que é o saquinho salofone, né? Amarrei com uma fitinha, aquele fitilho, puxei para fazer aqueles cachinhos. Está pronto. Se você preferir, você pode dobrar essas abinhas para trás e colar com o durex, que ele vai ficar muito mais bonito. E esse é o vídeo de hoje. Eu espero que você tenha gostado. Se gostou, dê um like, porque isso é super importante para o canal. Então é isso. Obrigada por assistir. Até o próximo vídeo. E deixe um comentário aqui embaixo, caso vocês queiram um vídeo em especial. Eu vou estar gravando para vocês. E beijos e tchau, tchau!